Mai e o Meca, nossas principais representadas, F traz novamente para o Hospitalar. São quase todas as edições de Hospitalar que nós temos participado, somente deixamos de participar na primeira, e sempre trazendo novidades, produtos novos, novas tecnologias. Este ano, estamos apresentando na feira a iluminação LED com o padrão de qualidade Rhein. Qualidade Rhein significa uma coloração mais adequada, onde há uma maior resolução e uma cor mais firme, de tal ordem que não haja qualquer dúvida no diagnóstico naquele campo iluminado pela tecnologia LED Rhein. Ainda mais que nós estamos a um ponto de um ano de fazermos 30 anos de mercado, estaremos trazendo para o Brasil também, próximo ano, novidades que já nos foram trazidas hoje em informação de empresa. Brevemente teremos novidades também no mercado brasileiro e nossa representada Umeca, trazendo uma nova linha de dermátomos elétricos que vai revolucionar o mercado.